Para comemorar os 36 anos de existência, a Escola Superior da Magistratura da Paraíba reuniu desembargadores, magistrados, autoridades, servidores, alunos e equipe administrativa em solenidade especial marcada por uma série de eventos, como a outorga de medalha do mérito acadêmico, a posição de placas, entrega de certificados, lançamentos de livros e da terceira edição da revista da ESMA, Direito, Política e Desenvolvimento. O evento aconteceu no auditório da escola, no bairro do Altiplano. Na abertura, o desembargador Marcos Cavalcante, diretor da ESMA, destacou as ações promovidas nos últimos anos na instituição e também a gestão da escola, que tem um olhar voltado para o futuro com a elaboração de novos projetos destinados a magistrados, servidores e à comunidade jurídica e acadêmica da Paraíba. Temos muito a comemorar. Nós temos a conclusão de dois cursos. O primeiro é o curso de preparação à magistratura com residência judicial, que foi uma inovação introduzida na minha gestão aqui na escola, e um curso de gestão cartorária para servidores. São cursos de extensão, lato sensu, e nós estamos diplomando assim duas turmas com a posição de placa e a entrega de certificados e diplomas. A solenidade contou com a participação do presidente do Tribunal de Justiça da Paraíba, desembargador Márcio Murilo da Cunha Ramos, que também foi um dos gestores da ESMA no biênio 2009-2010. É comemorar, né, essa data histórica da ESMA, mais uma vitória da ESMA sobre o comando forte e eficiente do embargador Marcos Cavalcante. E a gente tem que comemorar as coisas boas. E a ESMA é uma instituição que está com nome nacional e temos que prezar e agradecer e comemorar esse evento. Dentro da programação, o tabelião Germano Toscano de Brito foi agraciado com a medalha do mérito acadêmico desembargador Simeão Cananeia. Eu recebi com muita honra, recebi com muita alegria e emocionado. O reconhecimento, para mim, é um dos mais valiosos sentimentos que o homem pode ter. Portanto, eu fico muito feliz e ainda mais porque nesta escola, o meu filho Rodrigo Toscano de Brito pontifica, o que me orgulha profundamente. A ESMA nasceu por iniciativa do desembargador Almir Carneiro da Fonseca, com o objetivo de propiciar meios para formação, atualização, aperfeiçoamento e especialização de magistrados e bacharéis em direito. A escola doutrina e prepara tecnicamente os alunos para o ingresso na magistratura, além de oferecer aos servidores da Justiça Estadual aprimoramento funcional de forma a ampliar com eficácia a prestação jurisdicional.